Garoto, para de incomodar. Que foi, minha filhinha? Tu quer levantar para brincar ou para pelo remedinho? E aí, pessoal? Eu sou o Cris e hoje é sexta-feira, dia 23, mais ou menos 7h30, e eu vou tentar gravar um vlog esse final de semana. Já levantei, já agora é 8h15 mais ou menos, eu começo a trabalhar no mínimo 8h30, geralmente eu começo antes, mas hoje eu acabei dormindo demais. E agora eu fiz café, fiz um balde de café e fiz uma crepioca. Quando eu tô com muita vontade de comer algo gostoso e não quero sair demais da dieta que eu tô fazendo. Ai, eu tenho que olhar pra cá, eu não aprendo. Não quero sair demais da dieta que eu tô fazendo, eu faço uma crepioca doce. E é sensacional. Eu tô passada, chocada. Meu Deus. Porque, na verdade, eu faço tipo com 2 ovos, tapioca. E eu adoço com melado. A cara dela, eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. A cara dela não é muito boa, mas é muito gostoso. É, parece que tá queimada, mas não, é muito, muito bom. E aqui eu fiz um baldezinho de café. E daí eu vou comer, depois começar a trabalhar. Hoje eu tenho um... Oi, filhinho! Tu não pode subir no sofá, né? Como eu tava dizendo, hoje eu tenho Muay Thai. No final do dia. Hoje eu tenho uma reunião que vai ser, apesar de eu estar em home office, a reunião vai ser no local de trabalho. E é isso aí, se der tudo certo, vou levar vocês pra todo lugar comigo. Agora é 10h30 e eu parei o trabalho agora só pra dar o remédio do Haroldo. Eu já vou contar o que ele teve, deixa eu só... Tá, mas eu quero tentar mostrar pra vocês, porque ele faz uma cara muito engraçada. Eu vou botar o celular aqui e tentar dar, é dipirona, só que é dipirona. Ele tá tomando 3 remédios, um deles é a dipirona. Só que a dipirona tem um gosto que provavelmente é muito ruim. E daí... Eu vou tentar gravar a cara que ele faz, porque eu até falei disso com a minha amiga, que é muito, muito, muito engraçado. Como ele tem que tomar 3 gotas, o único jeito que eu achei foi, tipo, colocando sozinho, pelo menos, foi colocando numa colher as gotas, daí eu boto 4, porque sempre sobra uma na colher. E daí eu tenho que forçar a boquinha dele a abrir e colocar. Ele só não toma porque o gosto é muito ruim, muito ruim. Provavelmente pra ele, pior ainda. Vou pegar ele. Vamos ver se eu vou conseguir gravar a reação dele. Eu já conto o que ele teve assim que eu... Ai, deixa eu... Tá, deu, passou. Papai vai cuidar, tá? Ah! Ai, filho... E daí, depois do pecado, meu amor. E a dipirona dá sono pra ele. Daí, depois que eu dou, como eu sei que o gosto é ruim, eu dou um pouquinho de água pra ele. Né, filhinho? É ruim, né, meu amor? É ruim. Deu. Passou. Deu. Vai, pode ir. Então, deixa eu contar rapidinho o que aconteceu. Hoje é sexta-feira. E se eu não me engano, na segunda-feira eu tava trabalhei e tal, ok, tudo certo. Só que durante o dia o Haroldo tava mais tristonho do que o... Tipo, não tava só com preguiça, ele tava, parecia triste, rabinho baixo e tal.
No final do dia a gente foi dormir. Aí o Luan chegou às 6 da tarde e tal, do trabalho. A gente foi deitar, levou ele. Tinha decidido que se ele não acordasse bem a gente ia levar no veterinário e tal, mas ia ver se de repente ele só tava ruinzinho ou cansado. Daí a gente chegou, foi dormir, e quando a gente foi dormir, tipo, ele tava deitado em determinada posição e do nada ele soltava um gritinho de dor e levantava e ficava sentado. No outro dia ele acordou um pouco melhor, e isso ele fez umas 4 vezes durante a madrugada. No outro dia ele acordou um pouco melhor, brincou, e aí tá, ele tava deitado no chão, fui fazer carinho nele, tipo, aqui assim, perto do pescoço, e ele gritou, chorou com muita dor. Daí naquele dia, na terça-feira ao meio-dia, a gente foi no veterinário, conversamos com ela e ela suspeitou de possível hérnia de disco. De possível hérnia de disco. E porque o tamanho dele, o pular e subir de sofá, a cama ele não consegue subir porque é muito alta e nem descer porque é muito alta, mas do sofá. E daí, enfim, a gente foi lá, ele ficou ele ficou lá da 1 da tarde até mais ou menos 9 horas da noite. Daí fizeram exames de sangue nele e fizeram um exame de sangue, sedaram ele pra fazer o raio-x, fizeram o raio-x e depois... E daí, vem cá, meu amor, pra gente mostrar no vídeo. Olha ali, ele tá com a patinha raspadinha, porque aqui eu acho que foi onde sedaram ele pra conseguir fazer o raio-x. A veterinária falou que se não aparecesse nada, e não apareceu nada na radiografia, teria que talvez fazer uma tomografia, mas a gente tá fazendo tratamento que deram ali com remédio, com anti-inflamatório e remédio pra dor, e tem que fazer isso por 4 dias. O último dia do tratamento é amanhã. Aparentemente ele já tá muito melhor, então de fato talvez ele não tenha nenhum desgaste do disco ali, talvez seja só tenha caído de mau jeito, alguma coisa assim, esteja machucadinho. E daí ele fica, ele toma a dipirona, ele toma e fica com bastante sono. E enfim, daí a gente vai terminar esse tratamento provavelmente amanhã, porque são 4 dias, e é isso aí. Gente, acabei de sair do Muay Thai. Ai, tá estourando. Acabei de sair do Muay Thai e o meu dia praticamente acabou hoje, porque daí agora eu vou pra casa só tomar um banho, dormir, comer, ver filme. Até vou tentar gravar mais alguma coisa. Mas hoje basicamente meu dia eu tive que ir no escritório, tive reuniões. E agora eu vim pro Muay Thai e tô acabado. Tô completamente acabado. Mas é isso aí. Bom dia, gente. Hoje é dia 23. Não, 24. Hoje é dia 24 e sábado. E eu acordo sempre muito cedo, muito cedo. Mesmo que eu vá dormir muito tarde, como ontem. Ontem eu acabei não gravando mais nada à noite, porque a gente só ficou sem fazer nada. Bebendo e comendo. E também não sei o que a gente vai fazer hoje. À noite tem a live do Gui. E como provavelmente eu ainda não pedi isso, e aí eu vou estar muito errada, mas eu ainda preciso aprender. Então antes que eu esqueça, se inscreve no canal, compartilha, deixa o like, ativa o sininho. Ai, antes que eu esqueça. Ai, que difícil que é olhar pra uma câmera, gente, porque eu só fico querendo olhar pro visor. Mas tá, compartilha. Compartilha, por favor, se inscreve, deixa o like, ativa o sininho e me acompanha aqui e nas redes sociais que vão estar aqui embaixo. Eu vou ver, eu vou gravar o final de semana, mas eu não sei o que vai acontecer. E
Enfim, anyway. Eu vou pegar um filme agora. Eu acho que eu comecei a ver ontem Mega Tubarão. Que eu adoro filme assim. E eu vou terminar de ver ele agora de manhã. É isso aí. Agora é 11h30 e é sábado, eu ando morrendo de preguiça, então eu pedi cachorro quente e pedi uma salada de salmão, porque, enfim, já faço dieta a semana inteira, então não tô muito afim. Cara, eu não tenho vergonha nenhuma do jeito que eu saí do... Galera, agora é... não sei dizer, mas é umas 18 e alguma coisa. A gente passou tarde com a minha mãe, agora eu vou no mercado. Vou fazer umas compras, porque a gente quer fazer pizza, enfim, algumas coisas pra já deixar em casa. E depois a gente vai pra live do Gui. Vai pra live do Gui, não. Depois vai ter a live do Gui e a gente vai assistir ali de casa. E é isso aí. Então assim, gente, não sei muito do jogo, mas disseram que ele é bem interessante. Graças a Deus, dessa vez eu tive bom senso, procurei um jogo que dá pra fechar numa live só, que não seja de 9 horas, né? Que nem foi o Outlast 2. Que só quem viveu sabe que a gente terminou às 4 da manhã. Não, a que hora era? Eu não faço ideia. Oi, cunhado! E daí a ideia desse Noite de Susto que ele faz na Twitch... Deixa eu me fazer uma pergunta, Liz. Você ficou completamente maluco? Eu sei que você está passando... É, tipo assim... Tem a opção, deixa eu ver se eu vou conseguir mostrar aqui. Tem a opção de comprar barulhos pra tentar assustar ele. Tipo aqui, ó. Grito do exorcista, eu vou. E dá pra sem dinheiro ou em beat. Depois eu já comprei beats pra depois assustar ele. Daí eu gravo a hora que for fazer isso. Eu tô totalmente sem juízo. Hoje é domingo, dia 25, eu acho. Agora é... 10 horas da manhã, mais ou menos. Eu acordei, tô vendo filme de novo. Saí completamente da dieta pra comer. Mas não é nenhuma coca cheia. Eu peguei um restinho de coca que tinha na geladeira. Pepsi, na verdade. E... eu vou mostrar pra vocês mais ou menos como o Luan... Olha lá. O rombo na porta que o Haroldo fez. O Haroldo que fez aquilo quando ele era criança. Mostra o Haroldo. Pera aí. Agora é 11h30. Eu vou encerrar o vlog, porque eu quero tentar editar ele hoje, porque como eu vou trabalhar... tem que trabalhar durante a semana. Deixar pra editar durante a semana é muito ruim. E... eu vou parar agora, vou fazer almoço, fazer um risoto, que é a melhor coisa que eu sei cozinhar, eu acho. Vou fazer um risoto, E à tarde a gente vai ficar em casa, ver filme, comer. E não vai fazer nada demais. O Haroldo acabou hoje os... o tratamento dele com remédio, ele já tá bem melhor, graças a Deus, não vai ter que fazer cirurgia por enquanto. E aí a gente vai cuidar pra ele não se machucar mais. Por favor, curte, compartilha, se inscreve, ativa o sininho, me segue nas redes sociais e me acompanha aqui no YouTube. Tchau, tchau!